Olá, pessoal, boa tarde. Boa tarde, doutor Aldo, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Tudo em paz? Vocês estão conseguindo ouvir a gente? Eu vou pedir para que vocês escrevam nos comentários para a gente poder ver. Bom, todo mundo escutando bem. Para quem não me conhece ainda, eu sou a Paula, eu sou uma das membros do GEPA e coordenadora, tá bom? Antes de iniciarmos, vou passar alguns recadinhos para vocês, super importantes, então peço que prestem bem atenção, tá? Em relação aos certificados, só receberão os certificados quem realizou a inscrição pelo Simpla e quem assinar a lista de presença ao final da palestra. Esse certificado ele será enviado pelo e-mail de vocês cadastrado no Simpla dentro de 7 dias úteis, tá bom? As dúvidas que vocês forem tendo sobre a palestra podem colocar aqui no chat, que ao final o doutor Aldo vai tirar todas as dúvidas. Se vocês tiverem dúvidas sobre certificado, qualquer assunto envolvendo o grupo de estudos, podem colocar também que a gente vai respondendo pelo chat, tá bom? A nossa lista de presença ela não tem palavra-chave. E nós vamos disponibilizar o final da palestra aqui no chat. Então, para o pessoal que deixa o chat desativado, ao final eu peço que ativem para poder receber o link, senão não tem como a gente emitir o certificado para vocês, tá bom? Hoje a nossa palestra será com o Dr. Aldo, que será sobre as principais diferenças na nutrição de cães e gatos. Em nome de toda a equipe do GEPFMU, eu já gostaria de agradecer ao Dr. Aldo de ter aceitado esse convite nosso e estar aqui com a gente hoje. O doutor Aldo, ele é graduado pela Unesp de Jaboticabal em 1990, realizou seu mestrado em nutrição na USP em 1995 e realizou uma especialização em marketing e comunicação em 2002 pela SPM de São Paulo. Nutricionista na indústria desde 1992, desenvolveu projeto de pesquisas e produtos para nutrição animal, tem atuação direta no campo, presente também nas principais agroindústrias como Aurora, Perdigão e Sadia. Atuou também no segmento de aquicultura, na produção de tilápias e camarão. E desde 2009, 2019, desculpa, é sócio-proprietário da NutriVida, que é uma empresa voltada à prestação de serviços em nutrição de cães e gatos. Eu desejo a todos uma ótima palestra. E, doutor Aldo, se você precisar de ajuda para poder compartilhar sua tela. E com certeza, vamos lá, você vai me ajudar. Lá vamos nós, né? Vamos ver se estou fazendo tudo certinho. Apresentação. E agora eu estou fazendo. Tá aparecendo aí ou não? Não, né? Ainda não. Você clicou naquele botãozinho que eu te expliquei para compartilhar a tela? Espera aí. Deixa eu voltar aqui. Ah, não, não compartilhei no botãozinho. Cadê o botãozinho mesmo? É Aqui do. na. É aqui nessa ferramentinha? Isso, Não, é no. Ou é que na tem. televisãozinha? Isso, Televisãozinha, na né? televisãozinha com mais, isso. Então tá. Aí eu vou aqui no share screen, não é isso? Isso, janela do aplicativo. Ah, janela do aplicativo. Achou aí? Agora eu aperto em cima e compartilho, certo? Isso. Aí eu coloco aqui para o pessoal. Agora eu posso ir lá? Pode ir lá. Caso o som fale e trave a apresentação, eu entro novamente aqui, tá bom? Para poder te avisar. Ah. Então tá. Então eu vou ver se tá dando certo. Um, dois e. Tá dando certo? Deu, apareceu sim, tá bom? Uma ótima palestra para todo mundo. Eu não tô me vendo, não tem importância, né? Não, mas o pessoal tá te vendo, tá bom? Ah, então tem que tomar cuidado, né? Que eu tenho que lembrar que eu tô aparecendo, né? Sim, é melhor. Tá bom, então. Agora tem Tá um bom? ocultar aqui que eu acho que eu posso. Beleza, qualquer coisa dá um help aí para mim. Tá bom, pode deixar. Boa Então tá, palestra. pessoal, muito obrigado, é um prazer muito grande estar aqui. Eu tenho um carinho muito grande aí pela FMU, né? Afinal de contas, eu
com muito orgulho, fui aluno, né, apesar das minhas barbinhas brancas da FMU, tive aí com vocês, conheci a Paulinha e muitos de vocês, e tenho realmente um carinho muito grande por todos os professores, não tive, infelizmente, aula com todos, mas com aqueles que eu tive, realmente eu tenho um carinho muito grande, aí a Thalita, a Gabi, o Ricardo, entre outros. Então, para mim, é um prazer, é um orgulho muito grande poder estar aqui, contribuindo um pouquinho com vocês, com esse projeto, que eu fiquei encantado, achei um projeto de uma iniciativa espetacular de vocês, né, com o apoio da Premier, que é uma grande indústria, referência, orgulho nacional aí desse trabalho tão grandioso na nutrição de cães e gatos, uma empresa que eu conheço bastante, conheço muitas pessoas, alimento meus cães com o Premier, tem um pequeno canil de bulldog inglês que acho que muitos sabem, né? Muito bem, vamos em frente, eu vou, fiz com muito carinho, com muito capricho essa apresentação para realmente trazer para vocês um conhecimento um pouco além do que é a base que vocês têm na faculdade e também no curso de veterinária de uma forma geral para quem tiver acesso aqui, né? Estudando um pouco a graduação da veterinária principalmente, passando um pouquinho sobre a grade da zootecnia, então, para poder trazer algo realmente de contribuição para vocês, tá bom? Então, assim, sendo bem fiel ao tema, né, eu vou trazer aqui as principais diferenças da nutrição de cães e gatos. E quando eu comecei a desenvolver o conteúdo, eu falei, puxa, falar de nutrição de cães, né, falar de nutrição de gatos, talvez mais do mesmo, e é muito conteúdo, e depois juntar tudo, falei, nossa, acho que eu não vou conseguir muita coisa, né? Então, pensei, vamos direto ao ponto, vamos falar sobre a grande diferença, e ela é muito grande, da nutrição de cães e gatos. Só que para isso, nós vamos ter que passar um pouquinho sobre a bioquímica, sobre metabolismo, né, que é uma matéria, não é das mais interessantes, mas eu vou tentar fazer o melhor possível para vocês aqui, porque sem isso vocês realmente não vão entender, não vão conseguir raciocinar daqui para frente, né, com relação à nutrição de cães e gatos e principalmente a diferença disso, tá bom? A diferença da nutrição de cães e gatos. Então vamos lá, com muita calma, anotem as perguntas, e no final eu vou procurar responder tudo bem certinho. Muito bem. Para a gente falar da nutrição, da diferença de cães e gatos, nós somos obrigados a voltar um pouquinho no tempo, talvez você já tenha ouvido falar bastante disso, e lembrar que os cães estão conosco, estão convivendo, ou começaram a conviver com os homens, aí há mais de 20, 30 mil anos. Tem relatos aí sobre, falando de até de 40 mil anos, dessa aproximação, dessa união dos cães com os homens, né? Enquanto que os gatinhos, os felinos, eles, até alguns autores dizem que nem domesticados foram ainda e que essa aproximação, quando muito, não tem 5 mil anos. E nós vamos ver que isso tem diferença. Nós vamos entender que esse fato, até um fato histórico, conceitual, contextual, ele tem ligação direta com a nutrição e com a diferença da nutrição de cães e gatos, tá bom? Eu trouxe aqui em cima, eu não sei se o meu mouse aparece para vocês, mas eu trouxe aqui em cima o que seria, né, o antecessor aí, o primeiro antecessor dos cães, né? Parece mais uma raposinha, né? Eu até um nome estranho, anotei aqui, Perocion, não sei se é assim que pronuncia, mas são os relatos dos primeiros cães, assim, quando se separaram dos lobos, quando eles deixaram lá a matilha dos lobos, e num processo de evolução, de transformação, esse seria o parente mais próximo dos cachorros há muito tempo. Então, esses animais
né, aqui mostrando então o lobo, as diversas raças de cães com a ligação parentesco direto com os lobos. Aí nós sabemos que 99% dos genes são iguais, né? Algumas raças, como o Chow Chow, ela tem uma ligação até mais próxima do lobo do que outras raças que foram aparecendo mediante cruzamentos, né? Mas o fato importante aqui é que os cães se aproximaram da aldeia dos homens, né? E aí o que, que aconteceu? Eles começaram, aos poucos, eles começaram a se alimentar da mesma coisa que os homens também se alimentavam, né? Eles pensaram assim, talvez seja melhor, talvez essa é um plano mais inteligente, quem sabe, de sobrevivência para nós, do que ficar aí caçando e correndo risco, deixa o lobo lá e vamos nós tentarmos aqui uma vida mais tranquila e fácil. E foi realmente o que aconteceu numa troca de benefícios aí, uma vez que eles também faziam aí aos poucos, aqueles que eram mais mansos iam fazendo como se fosse uma guarda das aldeias dos homens, e essa relação que existe até hoje, uma relação maravilhosa, ela começou dessa forma, né? Enquanto isso, os lindos gatinhos continuavam quietos na vida deles lá e não queriam saber dos homens, não, tá bom? E vamos entender como que isso causou até hoje uma grande transformação, tá? É válido lembrar aqui, pessoal, uma coisa muito importante que tem a ver com a grande, talvez a grande virada de página da história da humanidade, que é quando o homem descobre o fogo. Né? Tem um fogo aqui, tinha que ficar maior, eu teria que pôr o desenho de um foguinho aqui. Mas para quem gosta de história, eu que sou casado com uma bióloga que estuda muito, acabo pegando muita coisa aqui, mais fácil nesses aprendizados todos, né? Então, o homem teve uma evolução muito grande, né? No domínio aí das espécies, né? Dentro da cadeia alimentar e tudo mais, quando ele descobre o fogo, né? E isso provocou, foi um salto evolutivo para o homem gigantesco. A partir do momento que o homem aprendeu a cozer os alimentos, ele começou a aproveitar melhor, ele passou a ter uma digestão melhor, né, das carnes, dos alimentos, através do fogo, né? E por que que eu estou falando isso? Eu estou falando porque o cachorro foi junto. O cachorro aproveitou, né, essa evolução e ele acompanhou o homem também, né? Ele acompanhou esse resultado desse grande benefício que o homem conquistou. E aí o homem, a partir daí, ele ampliou muito, ele diversificou muito a sua alimentação, a partir da descoberta do fogo, né? Entre outras coisas, proteção, frio, entre outras coisas, ele teve a possibilidade de aproveitar outros alimentos. E foi nessa época que o homem, então, descobriu que ele não precisaria só ficar caçando, né, correndo risco, gastando mais energia, né, na caça, né, ele poderia plantar. Então ele começa aí a deixar de ser um caçador para ser um plantador e entra então agora a história dos carboidratos na alimentação do homem. Tubérculos, carboidratos de uma forma geral, né, os primeiros cereais, o trigo foi um dos primeiros que apareceu, etc., o homem começa a se alimentar também dessas novas fontes. E ele foi modificando aí toda a sua fisiologia com a ajuda do fogo. E o nosso querido amigo cachorro foi no vácuo, foi junto nessa história, né? Então aí começa a grande diferença da nutrição dos cães e dos gatos. Então, entendendo essa história, fica tudo mais fácil para vocês compreenderem como deve ser a nutrição de um cão e como é diferente a nutrição do gato, tá bom? Muito bem, vamos em frente. Então, pessoal, olha que interessante esse trabalho. Eu acabei tirando print
de um trabalho. Eu não consegui trazer o trabalho aqui, porque eu tenho um pouco de dificuldade aí com essas ferramentas, mas o importante é o que eu vou explicar aqui em detalhe sobre especificamente o amido, né, que responde aí pela o grande exemplar dos principal aí dos carboidratos, tá certo? Nós temos os carboidratos de cadeia curta, de cadeia longa, e aqui nós temos um carboidrato simples, de rápida digestão, que vai disponibilizar de uma forma muito eficaz e rápida a glicose, nós vamos ver isso já já, né? Mas esse trabalho, pessoal, olha que trabalho interessante. Ele mostra que lobos que estavam sendo criados numa reserva, num cativeiro, etc., num zoológico, né? E eles alimentaram esses lobos com fontes de carboidrato, né? E foram mensurando a atividade da amilase na digestão do amido, na digestão do carboidrato. E olha que interessante, né? Tiveram alguns lobinhos aqui um pouco melhores que outros, mas, de uma forma geral, a média da ação da amilase dos lobos ficou em torno de 3,5. Enquanto os cães, olha que interessante, gravem esse trabalho, quem ainda não viu isso, é muito importante, tá? Aqui, algumas raças, BS, Boxer e tal, com algumas diferenças, inclusive, tá? Mas o importante aqui é observar que a média dos cães ficou em quase 14 da atividade da amilase. Ou seja, quando você compara 14 com 3,5, é uma diferença brutal, tá? Então, isso mostra o quê? Que os cães, dado esse convívio de muitos anos com os homens, a fisiologia, né, a digestão, toda a fisiologia digestiva do cão, ela se tornou extremamente diferente do que é a nutrição, do que é a digestão dos lobos. Lembrando que existem várias espécies de lobos, né? Mas o fato é que essa transformação aconteceu. Então, quando vocês ouvirem alguma coisa, quando vocês ouvirem algum relato referente a comparações do cão com o lobo, mas o lobo na natureza, em vida livre, come carne, né? Dietas para cães com excesso de carne, dietas naturais, né? Estratégias ou planos nutricionais com uma carga muito alta de proteína e até mesmo de carnes para cães, nesse raciocínio, vocês já saberão que não é um raciocínio adequado. Por quê? Eu vou explicar com detalhes os riscos de tudo isso, tá? Falando de cães, mas aqui vocês já conseguem gravar e lembrar que os cães digerem muito bem o amido, né? O amido que é utilizado tanto nas rações, né, nas diversas opções que nós temos, de arroz, de milho, de trigo e etc., como também nas dietas naturais, com o próprio arroz, batata e várias vários carboidratos que nós temos disponíveis aí, tá certo? Alguns com índice glicêmico mais alto, outros menores, mas não vem ao caso discutir isso aqui. Então é importante vocês lembrarem, gravarem isso, né? Essa informação de comparar muito o cachorro com o lobo, ela não tem muito sentido, principalmente nesse aspecto. E a indústria de nutrição, ela tem aproveitado bastante, esse aspecto com muita eficiência, né? As extrusoras funcionando, melhorando a digestibilidade desse milho, fazendo esse processo de cozimento que eu expliquei no exemplo do fogo, né? De uma forma muito eficiente, de uma forma realmente que traz uma nutrição de excelente digestibilidade. Tá certo? Muito bem. Calma, não fiquem assustados nem com
preocupados aqui. Aldo, pelo amor de Deus, o que que é essa loucuragem aí? Vamos devagarzinho, só para a gente... Nós temos que entender isso daqui, né? Olha só. Isso aqui é um mapa metabólico ultra mega simplificado, tá, pessoal? É, porque o mapa metabólico da bioquímica, ele realmente é bem complexo, tá? Mas é importante a gente passar por isso para que vocês tenham esse conhecimento ou recordem disso em algum momento que vocês estudarem, tá? Então, vamos lá. Todo o alimento, né, aqui falando tanto de cães quanto de gatos, né, todo o alimento, na forma de diversos ingredientes ou na forma de rações, alimentos naturais, enfim, toda a possibilidade de um alimento não tóxico e digestivo, ele obrigatoriamente ele será classificado ou como um carboidrato de cadeia simples ou não, um lipídio, uma gordura, correto? E se vocês vão lembrar da aula de nutrição, né? Ou proteína. E os ácidos nucleicos. Muito bem. Depois aqui nós temos as vitaminas. Olha só que interessante. Principalmente carboidratos, lipídios e proteínas, tá? Eles compõem praticamente toda a dieta, independente de como ela é confeccionada, né? Essa via do carboidrato, né, se desdobrando em glicose e depois diretamente sendo armazenada no fígado como glicogênio, é uma das principais vias, é uma via muito importante, é uma via econômica, simples, que tem um lucro energético na forma de ATP muito interessante, ou seja, existe pouco desgaste de energia para esse processo metabólico, e os nossos amigos cães utilizam eles de uma forma muito legal, tá? Eu vou explicar com detalhes, tem muita coisa envolvida com isso. Depois existem os lipídios e as proteínas. E olha que interessante, nós vamos observar que o nosso amigo gato não curte essa via. Lembra? Ele não foi morar junto com o homem, né? Ele ficou lá na vida livre dele, caçando. Ele não quis saber, né? Então, ele não tem, ele não desenvolveu essa via até hoje. Lembrando também que enquanto os lobos, na origem dos lobos, tem, falando de lobo ainda, eles têm algumas, eles têm a variabilidade maior. Se você pega o lobo guará, por exemplo, ele tem um hábito alimentar muito diferente, por exemplo, dos lobos das regiões frias, né? Enquanto que os felinos não. Se você comparar, por exemplo, os grandes felinos, o gato selvagem, enfim, os felinos, de uma forma geral, eles são muito parecidos, tá? Então, esse é mais um fator que diferencia. Além de não viver junto com o homem, eles ainda são muito iguais, enquanto que os lobos já apresentam alguma diferença, tá? Então, esse é um outro fator. Todos esses ingredientes, todos esses nutrientes, tá? Eles vão caminhar para o mesmo lugar, eles vão servir como fonte de energia quando presente no ciclo de Krebs, cadeia respiratória, respiração celular, tá? Que todo aquele processo metabólico que nós estamos olhando aqui do lado do ciclo de Krebs, que você tem a formação do ATP, nada demais, liberação dos elétrons com a energia, formação de água, e aqui na forma aeróbica, né? Com o consumo aqui de oxigênio, liberando CO2, e esse é um processo oxidativo, é um processo que queima, é uma combustão, tá certo? Então, lá na bioquímica da glicose, chegando em dois ácidos pirúvicos, esse ácido pirúvico entra no ciclo de Krebs, tá? O gato, ele faz o seguinte, ele faz a deslocação do ácido pirúvico, acetilcoenzima, diretamente do aminoácido. Ele prefere essa via, tá? E como chama essa
via. Via chama gliconeogênese. Então, os gatinhos são poderosos, poderosos animais, os felinos, para a realização da gliconeogênese, que é uma via, entre aspas, ultrapassada. Opa! Como assim? Ela é ultrapassada porque ela demanda um gasto calórico. Sempre tem um resultado positivo, mas existe um gasto para produzir, para chegar nisso. Porém, o gato gasta menos comparado ao cão, comparado aos humanos, né? Então, a dieta da proteína, por exemplo, que vocês já ouviram falar dos humanos e tal, que ajuda realmente no processo de emagrecimento, e para cães também funciona de uma certa forma, tá certo? No gato, não. Tá? O gato não tem, ele não tem tanto gasto nessa via, tá bom? Muito bem. Aqui, pessoal, nós temos que recordar alguns pontos, tá? O que que é a glicólise? A glicólise é a quebra, tá, da glicose para transformar, para conseguir captar o ATP, para o resgate de energia, né, através da glicose, tá certo? Então, é a quebra da glicose, e isso aqui acontece principalmente na digestão dos carboidratos, na digestão do amido, tá? Então, essa é uma via importante para os cães, tá? Muito importante, tá? E o cachorro também faz gliconeogênese, tá? Ele também faz, mas ele se aproveita muito da glicose, tá? Muito bem, o que mais? A glicogênese, o que que é a glicogênese, tá? Diferente da gliconeogênese, não vamos confundir aqui, tá? A glicogênese é quando eu armazeno energia na forma do glicogênio. Então, assim, eu não vou usar todo o meu ATP para minhas funções, para correr, para reproduzir, para crescer, para tudo que eu preciso, para o meu próprio metabolismo, tá certo? Eu não vou usar. E a minha sobra eu vou armazenar. O primeiro lugar que eu armazeno é no fígado através do glicogênio, tá? Tanto no cachorro quanto no gato, no cachorro de uma forma mais eficaz, tá? Então, essa é uma via contrária, é uma via contrária, como se ela tivesse, como se o processo bioquímico estivesse voltando para trás aqui, tá? Para de novo formar a glicose, para ser armazenada, no caso aqui, como glicogênio. Então, essa via é chamada glicogênese, que é a formação de uma glicose de novo, tá? A glicogenólise é quando eu quebro esse glicogênio, tá? Que eu formei, que eu armazenei, porque aí eu vou precisar dele, por exemplo. É, faltou comida, eu vou precisar dele. Eu estou numa dieta, coisa do tipo. Então, eu vou e aquilo que eu guardei, que eu não armazenei ainda na forma de uma gordura, num tecido adiposo, eu vou lá e vou resgatar do meu fígado através da utilização do glicogênio. Então, essa via chama glicogenólise, que é a quebra do glicogênio. O próprio glicogênio, que eu estou explicando, e o ATP. Pô, Aldo, mas por que que você está trazendo esses nomes, essas coisas todas aqui, caramba, né? Porque isso, pessoal, essas vias, elas são muito diferentes no cão e no gato. Então, essa é uma das principais, é a maior diferença da nutrição de cães e gatos. Quando você olha, por exemplo, o requerimento de lisina, metionina do cão e do gato, eles não são tão diferentes assim, né? Tem uma exigência de taurina maior do gato e tudo mais. O gato tem, nós vamos falar um pouquinho aqui, né, a respeito de alguns ácidos graxos que são essenciais para o gato, etc. Mas, ok, são coisas que a gente memoriza, que a gente vai encontrar sempre isso e tudo mais, mas eu acredito que isso daqui é mais importante entender esses processos, porque realmente a diferença é muito grande, tá bom? E a gente vai falar mais sobre isso. Olha que coisa interessante, trazendo o
que nós vimos no slide anterior para um formato mais prático. E aí eu acho que vai ficar legal. Doutor todo Aldo, animal, tá me ouvindo? Todo mamífero... Oi, tô. Tá me ouvindo? Deixa eu te falar, tá com um pouco de ruído no seu microfone. Tem como você apresentar sem ele? O meu microfone? É, talvez ele esteja encaixadinho de mau jeito e aí acaba fazendo esse ruído. Tá bom, eu vou tentar melhorar. Vê se tá melhor agora. Tá, agora eu não tô escutando nada. Do ruído. Tá. Tava muito ruim ou deu pro pessoal ouvir tudo? Não, deu para ouvir, só que tava com muito ruidinho, mas dava para ouvir normal. Tá bom, então agora eu acho que eu já sei o que que é, porque que acho que é porque tá pegando aqui, tava encostando. Tá, muito obrigado. Tá bom, obrigada, viu? Imagina, pode continuar. Bom, pessoal, então, desculpa, tá? Eu sou bem barbeiro nessa parte, nessas ferramentas. Mas vamos lá. Então, todo mamífero, todo animal, né? Todo ser vivo, isso serve para todos, né? Eles, independente aí do tamanho, da raça, da idade, enfim, eles terão uma exigência em energia diária, né? Depende da idade, se tem pelo, se não tem pelo, enfim, né? Então, é preciso saber, óbvio, existem ferramentas para isso, etc., né? Quanto que é a necessidade de energia de um determinado animal numa determinada situação, né? Essa energia não pode ser nem acima nem abaixo do que deve ser, para que ele não fique nem gordo, nem magro, nem obeso, enfim. Ok, até aí tudo bem. Só que essa energia definida, tá? Ela pode ser tanto na matéria natural quanto na matéria seca, é só uma questão matemática aí, não importa. Olha que legal. O cachorro, ele diz o seguinte: meu, faz o seguinte para mim, da minha energia que eu vou precisar, faz um favor. Traz aí de 35% a 50%, atende essa energia equivalente a 35% ou 50% dela na forma de carboidrato, por favor. Porque eu já vivo com os homens, eu sei digerir legal isso. É bom para mim. Com relação a gorduras, aos lipídios, vamos ficar de 20 a 30. Tá? Agora, falando em gliconeogênese, falando da transformação da energia através da quebra das proteínas, dos aminoácidos, ó, vamos ficar aí de 22 a 30%. Essa é a forma mais eficiente, mais lucrativa, mais saudável, de preferência da nutrição de cães para a nutrição de precisão adequada e exata para o cão. Quando você respeita essas proporções. Agora, preste atenção, eu vou explicar no outro slide. Isso daqui não é o valor proteico da dieta. É quanto da energia, que pode ser, se for uma ração, 4.000, 3.000, 3.500, enfim, não importa. Tá? Quanto dela vem de proteína, de origem animal, né, de preferência, quanto vem de lipídio e de carboidrato. Para ambos, a fibra vai ficar em torno de 1,5% a 3,5%, tá? Para que tenha trânsito, para que tenha a digestão adequada e tudo mais. Lembrando que os cães sempre terão uma ação da biota intestinal muito mais eficiente do que os gatos. Os gatos também tem, mas os cães têm isso de uma forma muito mais eficiente, tá? Eles se beneficiam muito. Isso é um processo evolutivo do cão, que viveu junto com o homem. Por quê? Porque a dieta do cão, ela era muito diversificada. Em sendo diversificada, esse intestino, essa biota, essa interação simbiótica de bactérias do intestino, com alimentos e etc., foi se desenvolvendo com mais eficiência nos cães do que nos gatos. Não que não exista. Aliás, nada aqui é absoluto, mas nós estamos falando
onde algumas coisas são maiores para um lado, menores para o outro lado. Tá bom? Quando a gente vai para os gatinhos, observe que quando a gente fala de lipídio, eu não sei se o meu mouse está aparecendo para vocês, tá, pessoal? Não sei se vocês enxergam o meu mouse aqui. Espero que sim. Se não, vamos na boa vontade. Os lipídios são parecidos, veja, 28-35, 20-30, tá? Dá para fazer uma dieta com participação do lipídio no requerimento calórico igual, tá? Então, observe que aqui é muito semelhante. Apesar que o gato é mais eficiente na digestão de lipídios, ele suporta mais dietas de maior valor energético e até precisa quando comparado aos cães, tá? Quando a gente vai para os carboidratos, olha só, o gatinho diz assim, meu, não, vai de leve aqui, tá? Vamos ficar aí no máximo com 25%, não me traz energia do carboidrato não, que não é a minha praia, né? Então, pessoal, aí a tal da dieta vegana, né, tanto para cães quanto para gatos, mas principalmente para gatos, é um negócio que não existe. É um negócio que não dá para aceitar, porque a proteína vegetal, as proteínas com base de origem vegetal para os felinos, ela é de baixa eficiência, tá? Esse metabolismo vai ficar atrapalhado, ele não vai funcionar bem. E nós não temos isso, tá bom? Então, de preferência de origem animal, tá? Aqui no gato, tá? Os aminoácidos serão convertidos em glicose, essa é uma via que eu estou falando, eu estou explicando, bem poderosa no gato, tá? Que são os compostos que a gente chama de compostos aglicanos, tá? Que são fontes de não carboidrato, tá bom? E vocês vão ver que tudo isso faz muito sentido, pessoal. Eu vou explicar que isso faz muito sentido quando a gente lembra do gato em vida livre. E o gato, a gente precisa lembrar mais dele em vida livre do que do cão, tá? É muito importante a gente saber, eu vou explicar melhor, tá? Vamos lá. Aqui, ó. Aqui, só para colocar num formato mais prático, lembrando da aula de nutrição, uma grama de proteína tem 4 dias, uma grama de lipídio 9, né? Nas diversas opções que nós temos, e carboidrato também é 4. Olha que interessante, eu coloquei só um exemplinho aqui, só para ficar didático e facilitar o entendimento do que a gente viu no slide anterior. Imagina uma dieta aqui, de 2.000 quilocalorias aqui em matéria natural, né? Aqui não em ração, aqui em matéria natural, mas é só uma questão de conta, depois embaixo eu faço a conversão. Imagina que ela tem 50% de matéria seca. Quando eu uso aquela relação que eu mostrei, né, que o gato exige até mais de 50% proveniente das proteínas de origem animal, eu vou precisar, eu vou dizer o seguinte, olha, 900 quilocalorias das 2.000, por favor, vem de proteína de origem animal, tá bom? Se eu dividir por 4, que é a caloria que nós temos na proteína, eu vou encontrar 227 gramas de proteína. Eu vou usar aquele pouquinho de carboidrato que eu falei lá, tá certo? Então, eu usei uma participação menor, dividi por 4, que aqui é o mesmo valor, encontrei 100 gramas, né? Então, essas 22,7% de proteína na dieta natural, se fosse uma dieta natural, né? Depois transformando em rações, a conta não é tão direta assim, porque os ingredientes são todos diferentes, mas nós estaríamos falando de uma ração com 40% de proteína, né? Nós temos rações de gato, algumas opções nesse valor, algumas opções um pouco menor, né? Então, aqui para vocês entenderem como que isso é construído quando a gente faz a diferença da nutrição do gato para o cachorro.
O mesmo raciocínio no cachorro, no cachorro, pegando uma dieta de 1.500 quilocalorias, fazendo as mesmas continhas, só para agilizar aqui, usei o mesmo raciocínio, só mudou a participação de proteína e carboidrato. Nós chegamos em 9.4 de proteína na matéria natural, que é mais ou menos o que a gente trabalha. Essa correlação, ela tem que estar ligada com o valor energético, sempre com o valor energético. Eu vou definir uma proteína sempre com base no que eu defini de energia, né? Que é dentro do que eu estou explicando aqui. Não adianta eu dizer que uma dieta ou uma ração tem X ou Y de proteína. Eu tenho que responder quanto de proteína para quanto eu tenho de energia. Sempre assim. Essa é a base da nutrição para qualquer espécie, tá? Essa é uma proteína, é um valor proteico relativamente alto, até bastante bom, vamos dizer assim, para uma dieta de 1.500, tá? Em cães, que nós estaríamos falando aí de uma dieta, se fosse em ração, em torno de 3.800 quilocalorias de uma ração em matéria seca, que vai ser traduzida em 28, aproximadamente de 28 a 30% de proteína na matéria seca, se fosse uma ração, tá? Então, aqui a gente identifica, né? Vocês conseguem entender o que vocês já viam, né? Que a ração do gato é mais proteica, né? O porquê que ela tem que ser assim, tá certo? E nós vamos falar mais disso para que vocês tenham esse conhecimento que eu não vi ele em nenhuma grade das faculdades e eu queria deixar isso do jeito especial para vocês, quem tiver acesso a esse conteúdo, tá? Então, de novo, eu tenho três vias, tá? A via aqui da glicose, tá? Todas elas vão para o piruvato e entra no ciclo de Krebs, cadeia respiratória, através da ligação, da transformação com acetilcoenzima A, bonitinho, feliz da vida, tá? Então, eu tenho via proteica, lipídios aqui, gatinho, tá? E o cachorro mais espertinho, querendo essa outra via. Ele corta aqui, ó, pumba, ele vai buscar o piruvato direto através dessa via que a gente explicou, tá bom? Nós vamos ver a importância do fígado no armazenamento do glicogênio e nós vamos ver que o gato, como ele não é muito partidário disso, o que que o gato vai fazer? Tá no outro slide, eu vou mostrar. Aqui sempre lembrar do piruvato, né? Falando aqui da gliconeogênese quando a gente fala do gato. Esses aminoácidos são essenciais e tem alguns não essenciais, tanto para cães quanto para gato, tá? Tem um papel diferente da metionina, eu vou explicar melhor a importância dela tanto para cães quanto para gato mais ali na frente. Talvez até de uma relevância maior do que a própria taurina, que a gente fala muito, embora ela é realmente muito importante. Muito bem. Então, vamos... Doutor Aldo? Doutor Aldo, está me ouvindo? Desce. Doutor Aldo? Aí eu dei dois cliques, de medo de não mudar. Volta, Nenê. Tá bom. Doutor Aldo, tá me ouvindo? Pessoal, isso daqui ficou meio esquisito, mas muita calma nessa hora. A via da glicólise para piruvato, que eu falei, tá? Ela é facilitada... Ah, ela já falei com ela. Ah, minha esposa está nos bastidores ajudando aqui. Desculpa. Então, vamos lá. O piruvato... Eu me perdi, calminha. Tá. Essa via, ela é uma via que, no caso dos cães, ela facilita muito, tá? Ela facilita muito o armazenamento da energia no fígado na forma de um glicogênio, tá? Que depois vira açúcar de novo através da glicogenólise, tá bom? Olha que legal, pessoal, o gato, que ele é mais gliconeogênico, ele prefere a proteína, tá? O que ele vai fazer? Ele não vai fazer um armazenamento tão eficiente no fígado quanto o cachorro, tá? Ele vai fazer um armazenamento direto na forma de ATP no músculo e também uma parte nos rins, tá? Lembrando até que os néfrons dos gatos, a constituição é bem diferente na questão da absorção, a
aquela coisa toda da fisiologia é muito diferente do cachorro, tá bom? Então, pessoal, o gato é um bicho, não nasceu para ser gordo, o gato não nasceu para acumular, e o gato tem uma via metabólica de transformação da proteína que ocasiona o que no gato? Ele consegue ficar mais tempo em jejum. Por quê? Porque ele não vai fazer aquela via demorada de glicogênio que queima, que vira açúcar, tarará. Ele vai direto pegar o ATP dos músculos e também numa via com a ajuda dos rins. Por quê? Porque ele precisa de energia para ontem. Ele vai caçar, não vai? Então o gato faz duas coisas, o felino faz duas coisas na vida. Fora cuidar dos filhotes e reproduzir, ou ele está dormindo, descansando, ou ele está em atividade caçando, que é uma atividade de explosão. Tá? Ah, Aldo, mas espera aí, a explosão ela não é mais fácil através do carboidrato? Quando eu vou fazer ginástica, eu como batata, porque aí o açúcar está mais perto ali e tal? Sim, só que lembre-se, o gato está fazendo isso no músculo, direto lá com o ATP. Então, ela é, no caso do gato, mais rápida, porque ele precisa correr, ele precisa pular, ele não pode carregar peso, ele não pode ser pesado, porque ele é um atleta, ele está caçando, se ele não caça, ele não come. Então, o que vai fazer gordura para o gato? Então, o gato, o felino, não existe. Não pode existir felino obeso, né? Porque um caçador não pode ser obeso, né? Então, para que eu vou acumular se eu não vou ficar parado utilizando aquilo? Enquanto tem alimento, eu vou buscar alimento, eu tenho um faro excepcional, etc., para saber onde tem alimento, para que tenha caça, e eu vou passar o resto da minha vida caçando. Essa é a atividade do gato, né? O fato de alguns felinos comerem algumas presas diferentes de outras, né? Como passarinho, como um animal grande, isso tem alguma diferença com relação aos lipídios e às proteínas, mas não é muito significativa. Tá bom, pessoal? O nosso amigo cachorro, ele já faz tudo diferente, ele é um armazenador, né? Então, o gato sofre muito mais com a obesidade do que o cachorro, porque para ele aquilo é realmente muito complicado, né? Por que que a gente tem a lipidose hepática? Lipidose hepática no gato, vocês já estudaram, vão estudar, é um distúrbio metabólico. Ele ficou muito tempo em jejum, ele suporta bastante o jejum, mas quando aquilo é muito exagerado, começa a complicar. Em estando obeso, que não é a função dele, tendo muito tecido adiposo, que não é a da fisiologia dele, ele entra num colapso metabólico, ele tem uma congestão hepática, ele entra na lipidose hepática, que vocês já vão estudar e sabem como é que funciona. Para vocês entenderem da onde vêm as coisas, tá? Eu até fiz uma brincadeira aqui da Aldolase, esse aqui sou eu, tá? Com a minha esposa tomando um café, porque essa é uma enzima importantíssima no processo da glicólise. Tanto pro lado de cá, pro lado de lá. Tanto no processo de formar o piruvato, quanto na transformação de novo do piruvato em açúcar, tá? Porque ela pula, ela faz com que você tenha as transformações que não são reversíveis, ela faz um atalho, só para vocês terem essa informação. E olha que legal, tá? Veja bem, alguns hormônios, né, por exemplo, como o glucagon, ele é chamado, tá, para transformar, para trazer esse glicogênio através da glicogenólise e transformar em glicose. No entanto, epinefrina, adrenalina, que faltou um R, também são utilizados, tá? Então, existe um aumento da glicose, né? O aumento da glicemia no momento de fuga, no momento de estresse, porque ela faz isso, ela vai buscar a reserva do glicogênio, né? Existente no glicogênio, né? E no caso do gato, isso acontece direto no músculo também. Também tem a busca, sempre vai ter um pouco também no fígado. Mas a via muscular é a que mais funciona no gato. Se ele tiver bem de saúde, se ele tiver nas condições normais, etc., não tiver obeso, tudo isso certinho. Tá bom? Beleza. Tudo bem até aqui? Eu não vejo ninguém. Eu não sei se tá indo bem. Acho que tá, né? Não sei. Acho que sim.
Beleza? Vamos lá, então. Continuando aqui. O que vai acontecer com o gatinho? Esse gatinho que está arrepiado aqui. Por quê? Porque o gato, ele não tem atuação aqui, no caso, falando de carboidrato do amido, né, no aproveitamento da glicose por essa via, que é a glicólise, de duas enzimas muito importantes que os cães têm, que é a glicoquinase e a exoquinase. Tá? Então, não funciona muito bem isso para o gato, pessoal. Não é que é não existente, mas não funciona muito bem. Repito, eles não são armazenadores. Eles não são armazenadores. Eles reservam a energia direto no músculo. Eles têm uma via que disponibiliza o açúcar. Essa via, através da proteína, a gliconeogênese, etc., ela é uma via que disponibiliza a energia aos poucos e constante. Por isso que ele suporta um pouco mais momentos, tempos maiores sem alimento, para que ele tenha reserva para caçar, porque pode ser que ele não caça toda hora, não é toda hora que ele vai conseguir ser feliz na caça, mas ele tem que ter energia para aguentar o tranco. E ele não armazena, né? Essa é a vida do gato. Então, quando vocês forem fazer nutrição de gato, que está em casa dormindo o dia inteiro, que não caça mais, que está lá sedentário, etc. e tal, e que tem uma comida prontinha, e essa comida super bem feita pelas grandes empresas de nutrição, a Premier é um exemplo e tudo mais, faz o melhor possível, né? Mas ele ainda é ancestral, ele precisaria fazer mais atividade. Por que que o gato de rua aguenta o tranco? Por que que o gato de rua não morre? Por que que ele vai? Porque ele fica magrinho, mas ele fica, né? Ele vai caçar uma lagartixa hoje, ele pega um passarinho amanhã, quanto mais leve, mais ágil, ele segue a vida dele, e ele vai vivendo. O cachorro abandonado na rua morre. Morre. Se não tiver uma criatura de bom coração para chamar. Vocês entendem isso? Né? O gato, o cachorro morre. O gato não morre. Se ninguém maltratar, se ninguém fizer uma maldade, se não tiver um veneno, certo? Passarinho tem bastante, rato nem se fala, o bicho é um avião, né? E ele vai caçar, ele vai sobreviver. Porque ele tem uma fisiologia para isso. O coitado do cachorro não tem. O cachorro, nós trouxemos ele e agora a gente tem a responsabilidade de continuar cuidando dele, senão ele vai pifar, tá bom? Como ele ficou muito bom em armazenar o cachorro, ele fica obeso. Se você erra na mão na quantidade, ele aproveita o amido. É um açúcar fácil, ele vai ficar gordinho. Então, nós temos que tomar muito cuidado com a nutrição dos cães, porque eles ficam gordos, tá? Eu nem vou falar do gato gordo, porque o gato gordo é a tragédia última da face da Terra, pelo que vocês estão entendendo da minha explicação, certo? Gato magro. Eu não entendo muito de raça de gato, tá? Confesso vocês, com relação a score corporal, eu entendo muito de cães, modéstia à parte, por participar de muitas exposições, eu consigo falar para vocês o que é um cachorro, dependendo da raça, o score corporal ideal. Já tenho uma dificuldade com o gato, sei que tem gatos que têm mais pelo, etc. e tal, mas assim, eu continuo lembrando do gato da rua, aquele gato magrelo, e para mim, aquele é o gato. Pode não ser o mais bonito, mas para mim, no meu entendimento, é o gato mais saudável, tá? Aí vocês assistem o General Geographic, Animal Planet, aquelas coisas, vocês vão ver lá os leões, vocês vão ver todos os grandes felinos, como eles são bem magros, né, pessoal? Então, o gatinho, ele vai buscar, além do aminoácido, da via proteica, também glicerol e também o lactato, que é formado através de uma uma bioquímica anaeróbica no músculo. Então, olha que legal, a própria atividade física da combustão, porque ele vai buscar esse lactato formado nos músculos, etc., também como resgate de energia. O bicho é uma máquina, tá? É uma máquina de explosão energética, tá? Com base em tudo que eu estou tentando explicar para vocês, fazendo a gliconeogênese. Está buscando energia através desse processo, portanto, o jejum, já expliquei tudo. Tá bom?
uma série de enzimas transaminadas, etc., para fazer. Eu sabia que não ia caber eu explicar. Mas eles lembram do super-homem, eles são poderosos para fazer essa via. Quanto que é o horário, meu Deus? 6:30. Alguém grita aí. Estou repetindo o que eu já falei, o gatinho ele não é eficaz, tá? Para formar o glicogênio, apesar que ele forma, tá? Não adianta ficar fazendo ele armazenar isso, depois o que sobra ele vai acabar fazendo tecido adiposo, não tem outro jeito. O gato ele inflama muito mais que o cachorro, os dois vão ficar inflamados com excesso de peso, né? Porque o excesso de peso causa uma série de reações inflamatórias, eles vão chamando todas aquelas substâncias que ativam a inflamação, que vocês sabem, né? E no gato isso é muito pior, tá? Aqui lembrando que ele precisa de uma fonte de ácido araquidônico direto, porque ele não faz a translocação do linoleico para o araquidônico. Mas isso aí todo mundo já sabe, tá bom? E eu já disse, vou repetir, que eles são melhores que os cães, tá, no aproveitamento das gorduras. Então, assim, para um gato ter uma diarreia com excesso de gordura é muito mais difícil do que um cachorro, por exemplo, né? Porque uma vez que o cachorro já ganhou a via dos carboidratos, é entender que isso acaba fazendo sentido, tá? Então, vamos ver. O que eu não falei aqui é a preferência das vias. Eu já falei, o gato suporta um período de jejum mais longo, lembrando que essa disponibilidade ela é de pouquinho em pouquinho, tá? Por isso que o gato também, vocês entendem que ele por si, ele já come de pouco em pouco, né? Ele não é como o cachorro que vai lá e come bastante, em função de tudo que eu estou explicando aqui, né? Atividade de explosão, eu já falei. Os cães, por sua vez, são ótimos armazenadores, eles fazem uma reserva de gordura, né? São mais fáceis de emagrecer, eles vão conseguir, como eles são bons armazenadores, eles vão utilizar isso de uma maneira eficiente, tá? E uma coisa legal, quando você está fazendo a dieta com ração, com alimentação natural, o tal do período em jejum maior, né, similar ao que a gente faz com humanos, aí a tal do jejum intermitente, coisa e tal, no cachorro funciona bem e é fácil de fazer, né? Você tratou ele ali final da tarde, vai tratar ele um pouco mais tarde, no outro dia de manhã ou até mais perto do almoço, esse período maior em jejum, se você tem uma dieta balanceada, ajustada certinha, sem exagero, né? E numa pressão muito rápida de emagrecimento, ele vai responder bem para você, ele começa a puxar glicogênio, ele acaba com o glicogênio, você não está fornecendo energia para fazer uma carga de glicogênio no fígado dele, mas se limpou aquilo, ele começa a buscar das reservas. Ele começa a buscar das reservas. O gato, se bobear, ele tira a reserva do músculo e mantém a gordura. Vocês têm que entender como é que o negócio é complicado, né, no gato. Tá? O cachorro vai acabar tirando um pouco também, porque isso também não é um extrato de banco, mas via de regra funciona muito bem. Eu tenho muito sucesso em dietas de emagrecimento com jejum prolongado para cães. Se não tiver diabetes, tiver tudo felizão, tudo bonito, eles têm um resultado espetacular, eles ficam super bonitão. Certo, pessoal? Eu acho que o tempo está estourando, né? Deixa eu ver que tudo eu já falei, muita calma nessa hora. Bom, as fontes de araquidônico, só para a gente não deixar de citar, ovo, as carnes em geral, linhaça, óleos e fontes do óleo de girassol, etc., linoleico, ômega 3, só para não ficar sem constar aqui, tá bom? O gato precisa muito da arginina no ciclo da ureia, mais do que o cachorro, tá? E até por ter um seco e um colo de menor tamanho, etc., conforme eu já falei, o gato ele não tem uma atividade, por não ter uma dieta na história da vida dele, com tanta diversidade assim, ele não tem um funcionamento tão
da biota intestinal tão poderoso, tão importante como os cães. Tem, existe, tem que, tá? Mas é menos intenso, tá? É menos intenso. Essa é uma contribuição muito poderosa no cão, muito, muito, muitíssimo. Tanto é fato que eu preconizo dieta de cães com pouca alteração se você fez o balanceamento. Se você encontrou uma ração muito boa que está funcionando, você não deve mudar, porque as rações de alta performance, as rações técnicas das grandes marcas, né, são rações que buscam e têm buscado menor variação ou quase nenhuma variação de ingredientes. Por quê? Nós sabemos, nutricionistas, que no caso de cães, principalmente, tá, essa variação não é benéfica porque você tem uma alteração da biota, o que não é legal. Não é só questão de diarreia, fezes mole, nada disso. É questão realmente de você manter uma biota cada vez mais eficiente quando você repete e mantém. Tem por longo prazo uma bactéria no meu intestino que digere arroz. E eu como arroz há 30 anos. Como não tem tanta variação aos tipos de arroz, com certeza eu tenho uma bactéria que está em simbiose da digestão para o substrato do arroz, muito mais poderosa do que alguém que comeu arroz pela primeira vez. Então essa é a ideia e os estudos recentes mostram isso, né? Então não é interessante, se a dieta estiver bem balanceada, você ficar mudando, porque o cachorro tem isso de uma forma expressiva. Eu não lembro por que eu pus esse gato preto e marrom. Ah, lembrei. Porque o gato, ele precisa do valor significativo de tirosina, tá, para poder fazer a conjugação da melanina. E se isso estiver em déficit, é muito difícil acontecer, tá? Mas o gato preto fica marrom, né? Isso, em função desse aspecto. Então, uma curiosidade aqui, acho que você já tem ouvido falar, né? Tem algumas particularidades, eles não transformam o triptofano em niacina, nem o beta-caroteno em vitamina A, que são... Vocês começam a entender, quando eu falo dessas coisas, quando eu falo da vitamina A, quando eu falo niacina, quando eu falo da própria tirosina, vocês começam a fazer ligação, que são todos elementos que constam nas proteínas de origem animal e nas gorduras, tá? Então essa é a ciência do gato, certinho? Bom, rapidinho aqui, que eu sei que o tempo já estourou, score corporal é algo que faz parte do nutricionista ou nutrólogo, vocês forem trabalhar com nutrição, né? Então isso é muito importante. Isso aqui é uma fórmula, é uma matriz matemática, todas essas mensurações no cachorro, né, circunferências, comprimento, etc., todas essas medidas dão um resultado, um índice de massa e de gordura de muito preciso, inclusive, melhor que ultrassom. Você consegue saber se realmente esse cachorro está fora ou não, né? Não só olhando, apalpando, vendo aquela questão das costelas, do score, isso aqui. Esse é um parâmetro que funciona muito bem para você classificar esse animal e ajustar a dieta dele, né? O gatinho também, o gatinho um pouco mais complicado, tá? Tem aquele tecidinho que eu esqueci o nome agora aqui, depois alguém me lembra, me deu um branco, que é aquela gordurinha que ele tem solta aqui que eu esqueci. Então, às vezes, confunde um pouco, mas também funciona super bem, isso é importante. Lembrando que eu já falei, gato tem que ser magrelo, tá, pessoal? Vocês que são apaixonados por gatinhos aí, deixa ele mais magro. Isso daqui é para dizer que o elefante e o ratinho. Eu gosto de dar essa aula, né, lembrar que o ratinho come muito mais que o elefante, tá? O ratinho que tem 20 gramas, o peso vivo, ele tem 10 gramas do peso metabólico, vocês sabem fazer essa conta, vocês já tiveram essa aula. Quando eu faço a relação do peso metabólico do peso vivo, eu encontro no ratinho uma relação de 50%. No elefantão, 5 toneladas, que o peso metabólico é 700 quilos, né, eu tenho uma relação de peso metabólico, que é toda a circunferência, a água, o corpo da criatura, né, de 12%, ou seja, muito menor do que o ratinho. Então, o rato precisa comer muito mais
elefante proporcional ao corpo, tanto é que eles comem pra caramba, eles devoram tudo, eles são terríveis. Então, por que eu tô falando isso? Porque em raças pequenas versus raças grandes de cães, independente, raça, sem raça definida, mas o cachorro é corpulento, é grandão, tem muita massa, versus um pititico aqui, tá? Essas coisas têm que ser consideradas. Quando você vai na internet, alimentação natural, tanto por cento do peso vivo, eu me dá vontade até de chorar, me dá desespero, eu falo, meu Deus, o que estão fazendo com esses bichos? Porque é uma conta muito mais técnica que vocês têm que saber fazer se vocês forem trabalhar com isso, ou mesmo que não forem, acho que é uma coisa básica, como veterinário, importantíssima, tá? Prestem atenção, não fiquem só... As indicações, pessoal, das rações, elas são... Minha mulher está nos bastidores, vem com uma informação... Jesus, muita pergunta, né, pessoal? Já vou acabar aqui. Então, ela, a minha esposa linda, ela foi anotando as perguntas. Olha que coisa! Abençoada! Então, pessoal, é o seguinte, o cachorrinho, quando vocês estiverem lá na clínica, clinicando, né, por mais que as indústrias tentem nos ajudar, façam trabalhos incríveis, vocês vão ter que avaliar os animais, ajustar essa dieta, ver o valor energético da dieta, energia metabolizada dessa dieta, medir direitinho esse animal, para você fazer um ajuste certinho de quanto ele deve comer daquela ração e se ele come mais alguma coisa, como é que você equilibra tudo isso. Porque realmente a obesidade, tanto para cães quanto para gatos, é o grande mal da saúde, eu poderia dizer que talvez um dos maiores. Todos os animais que eu pego com problema foram gordos um dia, quase que 100%. Principalmente a turma do renal, tá? Para terminar de verdade, tá? O que que eu trago aqui? Eu trago aqui algo que é comum dos dois. Falei de tanta coisa diferente, falei da maior diferença de todos, agora eu vou falar do que é comum. E o que é comum e é importante para eles, para nós, para o mundo inteiro, é o quê? Há uma grande descoberta da nutrição. Eu gosto, eu falo para a Thalita, se eu não trouxer uma coisa nova, diferente, emocionante, não sou eu tenho que trazer isso para vocês, senão não tem sentido isso aqui. Que é, hoje, a importância da metilação. Tá? O que, que é isso? É a doação do grupo metila, que é esse aqui, que faz parte da metionina, que está dentro do SAMe, que vocês já ouviram falar, que a galera prescreve bastante aí, para os pacientes com problemas hepáticos, tá bom? E até outro dia, o que o pessoal sabia? Que esse grupo metila, ele era maravilhoso, porque ele aumenta a síntese de serotonina, dopamina, o animal fica mais esperto, tem uma desintoxicação hepática, reduz amônia, aumenta a síntese do óxido nítrico, que tem uma função vascular importante de desintoxicação e de nutrição dos tecidos, atua como prevenção de diversas formações neoplásicas. Meu, isso aqui é o elixir da vida longa, tá? O transporte do ATP, ele é muito mais eficiente. Muitas vezes você pode comer menos e ter mais energia. Olha que coisa maravilhosa, como se você fosse um carro mais poderoso, um Fórmula 1, tá? Porém, todavia, no entanto, até ontem, falava assim, era muito bom para ser verdade. Aí você aumenta muito, começa a sobrar homocisteína é tóxica, eu dou visto a cabeça, desvisto o pé, né? Todo esse benefício vai pro beleléu, porque eu tô aqui com muita homocisteína, foi o boi com a corda. E todo nutricionista é um cara legal, estuda, e descobre que se eu tiver um enriquecimento de fólico, B12, betaína e colina, tá? Eu faço essa homocisteína voltar a virar um grupo metil. Olha que coisa linda! O que é bom fica melhor ainda. Tá? Então eu faço essa via voltar. Lógico que isso tem todo um cálculo para fazer. Tá bom? Então isso é algo realmente de extremo valor para cães e gatos. A indústria de nutrição está de olho nisso. Eles sabem já dessas coisas. Eles estão melhorando esses enriquecimentos. Isso é algo que você tem que olhar no saco de ração. Você tem que comparar esses níveis. Se não tiver legal, não tem problema. Você suplementa isso. Vai estudar, porque isso é importante, tá bom?
Toma cuidado quando você usa muito SAMe e não faz a sua suplementação, você pode ter uma carga de homocisteína, você dá com os burros na água, como dizia meu pai. E eu que faço dieta natural, eu encho a galera de espinafre, porque o espinafre é riquíssimo em betaína. Todas as minhas dietas, eu gosto de pôr um pouco de espinafre. Tenho resultados espetaculares em animais com atopia, com fizeram dieta de tudo quanto foi jeito para o bicho parar de coçar, eu meti o espinafre lá, o bicho parou de coçar, tá? Então, e aí tem toda uma explicação porque ele faz esse reverso quando você... Inclusive, em função do que tá aqui. Tá? Exemplo de óxido nitro, eu gosto de trazer sempre, é a melancia, tá, pessoal? Como melancia que vocês vão ser mais felizes. Só não come muito, você vai ter uma indigestão. Então, mas esse aqui é o ativo do Viagra, tá? Então, o óxido nitro, ele tem uma função, né, muito importante, vasodilatador, e cadelas em gestação, você vai dar melancia, ela vai ter um treco lá. Mas o óxido nitro, ele tem uma função muito importante na gestação, quando você consegue uma irrigação melhor para os fetos, em função dessa melhor oxigenação, em função dessa vasodilatação mais eficiente, tá bom? Pessoal, eu tenho certeza que eu passei do horário, tá? Eu vou entrar nas perguntas, esse aqui sou eu pus uma foto que eu tava com o cabelo igual do Bozo, aí eu fui cortar, piorou, puseram não sei o que na minha cabeça, bom, enfim. Ó, eu tô lá no Insta, Aldo Barbulli, eu tô no Face, tá aqui, Nutrivida, Face, e esse é meu telefone, aqui é 16, tá? É um prazer falar com vocês, eu respondo tudo com o maior carinho, tá bom? A minha empresa é uma empresa de nutrição de cães e gatos, com foco em alimentação natural, e eu estou lançando um curso, tá bom? Para tutores, todo esse conteúdo, tem live, tem tudo. Ele é um conteúdo mais voltado para o dono de cão e gato, não é o foco, os veterinários, os estudantes, porque é um nível mais geralzão para ajudar a turma aí que tem cachorro e gato, tá? Mas todo mundo está convidado, é sempre um prazer, tem muita gente bacana lá. E esse curso vai ser lançado no começo de junho para pessoas que têm cachorro e gato, né? Até como eles devem se comportar perante os veterinários, a gente fala que é para melhor o trabalho de todos nós na clínica, certo? É isso, pessoal! Paulinha, o que, que eu faço agora? Oi, doutor Aldo. Pode fechar, tá bom, a sua tela. Acabou. E voltar aqui para a Binha, da Stream Paulinha? Mesmo. Tiveram algumas dúvidas no começo da palestra, só que acabaram sumindo nos comentários. E aí eu vou ler para o senhor, aí o senhor vai respondendo, tá bom? Eu acho que sumiram umas 3, 4 dúvidas, e depois a gente transmite as dúvidas aqui, tá bom? Tá me ouvindo bem? Help. Doutor Aldo? Como que eu paro de compartilhar? Eu já parei de compartilhar, pode ficar tranquilo. Eu fico onde eu tô mesmo? Eu vou ler para o senhor 3, 4 dúvidas, tá bom? Depois a gente consegue colocar aqui na plataforma. Porque essas dúvidas do começo da palestra sumiram. Eu não parei de compartilhar, tá, eu acho. Parou sim. A sua tela só que está travada para mim. O começo não apareceu? Não, apareceu. Só que as dúvidas que o pessoal foi colocando durante a palestra sumiram, as dúvidas. Mas eu anotei e vou ler para o senhor agora. Tá bom? A minha mulher anotou também. Eu acho que... Não, mas aí... Bom, vamos junto aqui. Oi? Tá bom. Ó, eu leio para o senhor as 4 primeiras, depois a gente coloca a transmissão aqui das dúvidas, que aí aparece para a gente as próximas dúvidas, tá bom? Tá bom. Ó, a Esther Silveira perguntou, eu gostaria de saber se a introdução de alimentação natural de proteínas, por exemplo, pode causar algum problema ao cão. Ó, vamos lá, Esther. Se o cachorro estiver comendo uma ração... Eu liguei uma luz aqui que não precisava. Se o cachorro estiver comendo uma ração, você tem que verificar com calma isso,
tá? Esse excesso de proteína a mais. O mix feeding, que é uma técnica de você usar ração e alimentação, funciona super bem. Então, nós vamos ter que ter uma modulação da proteína para isso não estourar. E agora, é importante, essa pergunta sua foi muito legal. Por quê? Quando você tem um excesso de proteína, que você pode dar uma sobrecarga renal, tá? Lembre-se que o fosfato, que seria, entre aspas, o vilão da história, via alimento, tá? Ele não traz tanto dano quanto o fosfato inorgânico suplementado, muitas vezes, como fosfato bicálcio, entre outras fontes. Então, o problema maior está nesse inorgânico, tá? Que toda ração vai ter, porque ela precisa para fechar a dieta. Então, é preciso tomar cuidado um pouco nisso, tá? Pacientes renais em que a gente modula o fosfato, nós não colocamos fosfato inorgânico, nós vamos só no fosfato da alimentação, tá certo? E aí ele pode ficar dentro do nível necessário, que funciona super bem. Até porque o animal, ele começa a trazer do músculo, se você limitar muito, tá bom? Não sei se eu respondi, acho que sim. Ó, a Jane da Silva de Souza perguntou, pacientes com doença renal crônica podem comer quais dietas naturais? Então, eu acho que eu já comecei a responder meio sem até ver a pergunta, né? Então, assim, não façam uma associação, por favor, né? Até na aula do outro semestre passado para a Thalita, que eu fiz aqui para o pessoal, eu falei muito sobre isso, foi só sobre alimentação natural. Não montem um raciocínio que alimentação natural resolve problema renal, tá? Alimentação natural, ela tem uma certa vantagem, porque eu posso fazer o que eu quiser se eu sou nutricionista. Eu posso usar ingredientes que muitas vezes a indústria não tem, ou não tem como usar, porque ela tem uma extrusora, não vai, por exemplo, pegar um pedaço de carne e jogar lá dentro da extrusora, não tem como fazer isso, né? Então ela usa outras fontes. Então, para mim, pode ser mais fácil modular esse fósforo, tá bom? Então, essa que é a questão do renal. Você modula o fósforo, primeiro geral. Se você conseguir atender o nível mínimo, às vezes até um pouco abaixo do mínimo, dependendo se é grau 1, grau 2, grau 3, depende de como é que está esse rim, tá certo? Você, então, pode até não usar o fosfato inorgânico, aí você vai ajudar muito esse rim, os resultados são excelentes. Próximo. É outra da Jane, tá? Ela perguntou quais seriam os alimentos com baixa proteína. Boa pergunta. Então, vamos lá. Nós temos uma classificação, alimentos proteicos, alimentos energéticos, né, de uma maneira principal. Então, dentro dos proteicos, nós temos de origem animal, nós temos as carnes, nós temos os ovos, né, nos vegetais nós temos a soja, nós temos o feijão, né, como energético, no caso dos grãos, nós temos principalmente o milho, nós temos também o trigo, nós temos o arroz, né. Então, é o grupo das proteínas, sendo de origem animal ou vegetal, tá? E os energéticos. Os energéticos, eles vão ter mais carboidrato, eles vão ter mais energia, eles vão ter menos proteínas. Eles também têm proteína. O milho tem 8,6% de proteína. Ele também tem, mas é diferente da carne, 26% de proteína, por exemplo. Beleza? Agora a gente consegue disponibilizar a dúvida aqui, tá bom? Aí eu só vou pedir para o senhor ler a dúvida o nome do ouvinte que teve a dúvida e a dúvida, tá bom? Combinadinho. Luiz Eduardo dos Santos Cardoso pergunta: alguns produtores ofertam ração de cachorro. Isso, além de outros problemas, irá causar engorda excessiva, contudo, pobre nutrientes. Muito bem, Luiz, excelente a sua colocação, né? Não deve fazer isso, tá? Nós não devemos dar ração de cachorro para gato, em função de tudo que a gente viu nessa palestra. Então, aquela distribuição que as indústrias de ração respeitam muito bem, tá? Nós vamos estar realmente oferecendo muito mais carboidrato do que ele precisa, tá? Nós vamos estar com déficit de proteína, então nós vamos atrapalhar bem a vida desse gato, tá? Então, vai ser uma nutrição muito desbalanceada. Ela pode, sim, causar uma engorda muito mal para esse gato, tá? Porque ele, se ele não tem outra opção, ele vai ter que comer aquilo mesmo, tá bom? Então, isso realmente a gente não indica. O contrário,
dependendo da situação, é menos maléfico. Se você pega uma ração do gato e dá para o cachorro, não é recomendado também. Mas é menos problemático, acho que vocês entenderam isso na apresentação. Ela é menos, se o cachorro não é um cachorro renal, não é um cachorro jovem e tal, ela vai funcionar menos problema do que o contrário. Próxima, Paulinha. Laura Freitas. Gatos idosos tendem a ser menos ativos e, por consequência, podem ficar obesos. Nesse caso, quais medidas deveriam ser tomadas para manter a saúde do felino? Tá. Boa pergunta, Laurinha. Obrigado, viu? Ó, para ser bem didático aqui, tá? E a turma que ama os gatinhos aí, que são bichos maravilhosos. Tanto para cão quanto para gato. Mas o gato, se ele puder, se o tutor conseguir com que esse gatinho chegue na idade adulta, desculpa, sênior, peso, já é uma vitória grande, tá? Hoje, a indústria está trabalhando, nós da alimentação natural já estamos fazendo isso, nós classificando a idade sênior, craqueando ela em mais etapas, não assim, por exemplo, tanto cachorro quanto do gato, ó, a partir de tal idade é sênior. Então, nós já estamos criando sênior 1, sênior 2, sênior 3. Daqui a pouco, vocês vão começar a ação sênior 1, sênior 2, sênior 3, para que esse ajuste seja ainda mais técnico, mais detalhado. Um gato de 12, 13 anos é diferente de um gato de 17, 18. Esses dias eu atendi um gatinho que tinha 21 anos, de verdade. Então, se a gente caprichar, a gente faz com que eles vivam bastante, sim. Tá bom? A Lúgia Melaro. Mas, ração de gato para cachorro debilitado pode? Já vi várias vezes. É o que eu respondi, né? A ração de gato para cachorro, em algumas situações, mas pode ser utilizada, né? Ração de gato, inclusive, é muito bom para passarinho, quando ele come, sabe, aqueles periquitinhos, tem muita deficiência em proteína. Eu falei isso na aula de silvestres aí, e funciona bem. Como chama aquele, esqueci agora, não é cacatua, calopsita, quando elas aprendem a comer ração de gato, é bem bacana para ela. Então, quando você fala cachorro, aonde que ele está debilitado para fazer um ajuste. Milena Gonçalves de Andrade pergunta: dizer que jejum intermitente se faz apenas em cães com alimentação natural. Os cães com alimentação industrial pode fazer, sim. Pode. Ó, põe uma coisa na cabeça de vocês, pessoal. Vocês estão falando com quem? Desta parte tá. Trabalho com isso muito tempo, trabalhei muitos anos na indústria e trabalho bastante com alimentação natural, é o que eu faço hoje, tá? A diferença está na água. O alimento natural, ele é muito mais úmido, ele pode ter até 80% de umidade, dependendo da fórmula. Tá? Isso tem. Não tem diferença para melhor ou para pior, mas tem diferença em alguns casos, tá bom? E você tem uma amplitude, você tem uma gama muito maior de ingredientes, né? Comparado a uma ração industrializada. Então, por exemplo, eu quero colocar Doutor Aldo? Uma determinada carboidrato, mandioca, por exemplo, né? Por alguma razão. E na África, eu dei o exemplo aqui, é mais complicado para a indústria. Ele vai funcionar tanto para o gato, tanto para ração, quanto para a alimentação natural. Doutor Aldo, seu áudio está picotando um pouquinho só. Um pouquinho não, bastante. Ele está picotando, e eu estou picotando eu inteiro também, porque eu estou vendo que a minha imagem também está. Está travadinha. É. Mas deu para escutar. Tá só bom. Vou pedir, se for problema no fone, para o senhor segurar um pouquinho mais, para não picotar, tá. Para tentar picotar menos. Pode ser? Beleza, combinado. Tá bom?
Muito obrigada. Era para mim ganhar um microfone de presente da turma aqui, não ganhei ainda, mas eu vou ganhar. Vamos lá, Paulo Júnior. Qual o score de peso ideal para um chau-chau fêmea? Nossa, Paulo, agora vem uma pergunta ninja. Eu sou amigo de um grande criador de chau-chau aqui, posso até depois perguntar para ele e te responder, tá? Essa fórmula que eu passei, que é feita através de um programa, um software muito confiável, tá? Ele funciona para qualquer animal, você só tem que tomar cuidado. Um cachorro que tem muito pelo, como é o caso do chau-chau, se ele não tiver tosado, colocar a fita bem rente ao corpo, espremer, mesmo assim rouba um pouco, e aí você precisa fazer um ajuste, tá? Mas normalmente o IMC, ele tem que, para cães maiores, por exemplo, o chau-chau é um cachorro já mais grandinho, né? Ele deve ficar entre 15% a 20% do índice de massa. E o porcentagem de gordura não deve ultrapassar 30%. Isso serve para qualquer animal, tá? Próxima pergunta. Acabou? Ah, Vitória Félix, doutor Aldo. Poderia falar se faz por necessário a pesagem do alimento antes das refeições? Opa! Essa turma da FMU só tem fera aqui, viu? Só pergunta top. Sim, lógico, você não vai pesar toda hora que você vai tratar, né? Mas você definiu uma ração lá que está indo bem, beleza. Você precisa descobrir, conforme eu expliquei, para o seu animal ou para aquele animal, em quantas gramas, tá? Uma vez descoberto isso através de uma balança, você memorizar aquele volume. Não tem problema nenhum. A variação é muito pequena aí. Tá? É que normalmente o dono do cachorro, ele erra a mão. Por quê? A ração, ela é muito convidativa, né? Ela é muito... É que, assim, o pessoal não tem noção o que, por exemplo, meia dúzia de grânulos, principalmente se for de tamanhos maiores, numa ração de alta performance, durante um mês, a quantidade de energia que aquele cachorro comeu a mais é muito grande. Na alimentação natural, isso é mais difícil de acontecer, porque já tem até a própria alimentação da água. E quando a gente tem algum problema, a gente já, propositadamente, estrategicamente, a gente aumenta. Então, não tem como animal comer mais. Você encontrar um animal obeso que esteja com alimentação natural balanceada, né? Então, quando comparado à ração. Não é que ela é melhor ou pior, mas é por conta dessa explicação. Ana Beatriz, uma vez uma professora disse que somente os gatos produzem a taurina. Isso é verídico? Não, você está confundido. Eles não produzem, tá? Eles precisam da suplementação da taurina. A taurina, ela não é essencial para o cão como ela é essencial para o gato. Então, você tem que ter os principais nutrientes que a gente usa nas rações, principalmente, até mesmo na alimentação natural, eles não suprem o que o gato precisa de taurina. Então, você tem que ter uma taurina suplementar, tá? Esse é o ponto. Porém, vale lembrar, aproveitando a sua pergunta, que dietas de animais idosos, cães também, nós preconizamos para a saúde cardíaca, principalmente, valores mais altos de taurina. Se vocês olharem a ração de alta performance, de uma marca, de conhecer uma marca, né, de rações de alta performance, você vai observar que as rações sênior, elas têm valores de taurina suplementar mais alto do que a ração de animal adulto, por exemplo. Jane da Silva. Silva de Souza. Cães com doença renal crônica podem comer amido à vontade? Vamos lá. Nós temos que respeitar aquela relação que eu expliquei. Tomar cuidado que o amido em excesso ele é inflamatório. Em sendo
inflamatório, eu vou dar uma complicada no rim, que já não está grande coisa. Então, a modulação proteica também é importante, tá? Como eu expliquei, eu vou sangrar, eu vou talvez nem utilizar o fosfato inorgânico nesse caso, e eu vou fazer um equilíbrio muito ajustadinho. As dietas renais, elas já consideram isso também, mas às vezes elas não são suficientes. Eu atendo muito paciente renal que, infelizmente, a ração não conseguiu mais fazer nada por ele, por conta dessas limitações que eu estou explicando dos ingredientes. Então, a gente faz a dieta específica, que a gente sabe ali com a visão quanto eu tenho de fósforo e tudo mais. Amanda deu um ok. Ana Paula Ardido. Cães em quadro oncológico podem ingerir carboidrato normalmente? Olha, as dietas oncológicas são as mais complicadas. Se você está numa situação de anorexia, um quadro mais avançado, nada vale nada, é dar qualidade de vida, fazer o bichinho comer alguma coisa que ele aceite, porque não vai dar em nada. O grupo metila, a metilação que eu expliquei, é num paciente no quadro inicial, é realmente uma estratégia de muito sucesso, você ajuda muito o paciente oncológico, tá? Existe uma série de nutracêuticos, até vocês vão ter palestra com a Gabi, ela pode falar alguma coisa, ela entende muito disso, tá? Existe muita coisa a ser feita aí, mas normalmente o paciente oncológico, ele não é interessante você trabalhar com os valores máximos de carboidrato, pelo contrário, né? Até porque os tumores, né, as neoplasias, eles querem açúcar de fácil aproveitamento, e se você tiver uma dose alta, também você aumenta o quadro inflamatório. É preciso tomar cuidado com isso. Mais alguma? 1h30. É isso mesmo que está dando aí? 1h30? Então tá dentro, né? Olhando o relógio. Paulinha, cadê você? Tô aqui, não tem problema. A gente tem mais algumas dúvidas, a gente vai terminar de tirar todas as dúvidas, tá bom? Não tem problema que passou um pouquinho. Muito legal. Viu? Adorei o resultado também. Peraí, só um pouquinho, deixa eu colocar a próxima. Dando problema na internet. Espera só um pouquinho. Paulinha. Tá me ouvindo? Doutor Aldo? Tá falhando a internet? Você consegue me escutar? A vida. Tá me ouvindo, Paulinha? Tô sim. Agora tá travado. Sobre os efeitos... Está ouvindo, Paulinha? Estou, agora foi. Sobre os efeitos compostos... o meu também. Viva la vida. Sobre os efeitos dos compostos de Maillard presentes nas rações extrusadas que beneficiam os Estados Unidos. Como evitar? Olha, viva la vida. Olha, sinceramente, eu não acredito muito nisso, sabe? Que as rações tenham esses compostos a ponto de prejudicar, como você coloca aí. Mas é a minha opinião. Como evitar, você teria que parar de dar ração se você acredita nisso. Eu, particularmente, não. Coloquei essa só para você ver o nome da bolsinha. Ah, eu agradeço de coração aqui, Isabelle. Olha, eu vou anotar isso, porque esse saco... Isso eu nunca lembro, menina. Olha, te agradeço aí, esse carinho todo. A bolsinha é o tal do saco primordial, e ele engana um pouco aí a hora que você vai fazer a mensuração que é da fita ali. Valeu, obrigado, viu? Muito bom. Bolsa primordial, é isso mesmo. Legal. O Valdir Azevedo dos Santos. Como seria a dieta do jejum prolongado para cães? Boa, pergunta legal, hein, Valdir? Bacana.
é simples, praticamente as pessoas já fazem sem saber. Primeiro ponto, você tem que regular a dieta do cara, seja em ração, mix feeding ou alimentação natural, não importa. Então você está lá com o peso dele, você tem o primeiro objetivo, de quanto para quanto. Tudo bem, Paulinha? Tudo bem. Ah, tá, que você estava lançando, eu falei, bom, deu pau aí no som. Não, tá então, tudo ok. Eu, por exemplo, então você está lá com o primeiro objetivo, a gente normalmente faz de cada 30 dias, então eu vou derrubar quanto de peso nos primeiros 30 dias? Então eu vou ajustar a dieta em ração, alimentação natural, ou as duas coisas juntos, tá? Mix feed em ração e alimentação natural funciona super, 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 super bem, é o que mais dá resultado. Tá, o cachorrinho come de manhã a ração, ele come à noite a alimentação natural formulada, tá bom? Beleza. Fez esse ajuste? Fez. Chique. E aí você tem o objetivo a ser cumprido no final do mês, vai pesar o cachorro, fazer os ajustes, tudo legal. Isso é o mais importante, senão não vai dar certo. Aí você faz um jejum, tá? Por exemplo, de 12, 13, às vezes 14 horas, tá? Entre a alimentação natural, por exemplo, se você fez, ou até mesmo a ração do trato da, do final do dia ou da noite, e o primeiro trato do outro dia. Eles não sentem, normalzão, eles acostumam com isso, numa boa, não sofre, é diferente da gente. Eu tentei fazer jejum intermitente, eu comecei, quase tive um treco, tanto desespero, tanta fome que me deu. Mas, no caso deles, eles vão numa boa, tá? Numa boa mesmo. E não mais do que isso, 13, 14 horas é até mais que o suficiente, tá? Dá muito resultado. Muito. Ah, pergunta da Thaís, muito legal. Ração para gato castrado e para gato não castrado, em função da não atuação aí, né, dos hormônios existentes aí no animal, né, quando castrado e não castrado, precisa realmente modular principalmente o valor calórico da dieta, tá? E aquela proporção que eu expliquei, quanto vem da proteína, quanto vem dos lipídios. Então você tem que dar uma moduladinha para que o animal fique bem, não engorde, etc. Então tem que ter essa diferença sim, tá? As fêmeas de cães, por exemplo, dependendo da idade, da raça, do tamanho, etc., varia muito, mas podem ter uma redução metabólica de até 25% depois da castração. Então elas viram uma foquinha mesmo, se não ajustar a comida, porque cai muito o requerimento energético de cadelas, tá, pessoal, depois da castração. Varia muito de animal para animal, tá? Paloma, Alene, os cães e gatos que são castrados geralmente engordam e a dieta vai levar em conta os horários de alimentação, pois gatos geralmente comem aos poucos. Sim, os gatos comem aos poucos, conforme a gente já viu e falou e vocês sabem, tá? Os horários são interessantes, lembrando que o gato tem uma preferência aí por período noturno e muitas das vezes, tá? Mas respondendo ao semelhante a outra questão, né, existe sim, tanto para cão quanto para gato, uma diferença quando você formula, né, eu trabalho com software, com programa de formulação, então quando você tem lá animal castrado e não castrado, macho e fêmea, já os valores dos requerimentos eles já alteram, tá? Você tem uma mudança grande aí, animal castrado e animal não castrado, tá? E uma coisa importante, vocês aí que já estão quase formados, médico veterinário, vocês vão fazer cirurgia de castração, feliz da vida aí, só tem fera, beleza. Operou, deu tudo certo, foi lindo, não adianta chegar pro cara, pro tutor, falar, ó, agora segura a ração, porque castrou. E não vai adiantar nada, então vocês vão ter que fazer uma prescrição certinha, ó. Agora vai comer essa ração, pode ser até a mesma, a gente vai acompanhar, volta aqui daqui um mês, dois meses, vamos acompanhar, se começar a ganhar peso, a gente já vai ter que alterar isso. Então esse é um serviço diferenciado, que poucos fazem, que vocês podem fazer. Fez a cirurgia, deu tudo certo, show de bola. Vamos dar sequência. Faz o paciente voltar, vê se engordou, já modula essa dieta,
dieta. Doutor Aldo? Nicole Miranda. Para mim tinha travado. Estou aqui. Estava travado para mim, desculpa. Tá dando umas alterações. A Nicole pergunta, por que não pode ficar variando a ração do cão e gato? Sempre tem que ser... Então, essa pergunta é muito boa, eu expliquei às vezes talvez meio rápido, tá? Então, vamos lá. São respostas diferentes aí no caso do cão e do gato. No caso, começar pelo gato. No gato, conforme eu expliquei, né? Ele vem de uma fisiologia, de uma alimentação com pouca variabilidade. Tá? Então, as rações, de uma forma geral, elas já são compostas com menor variedade. Se você inventar muito, ele não come. Tá? Se você trocar um ingrediente, alimentação natural, por exemplo, quando você acerta a forma, você não muda nunca mais. Se bobear, você compra o ingrediente, a carne, o mesmo açougue, se precisar. Eu estou exagerando para poder explicar que realmente ele percebe essa diferença e não vai comer, tá? Então, aí é uma questão bem cognitiva mesmo da espécie. No cachorro, é o que eu falei, se ele está super bem, ele vai desenvolver uma biota. Então, assim, você é uma comedora de chocolate. Você come chocolate pra caramba. A vida inteira você come chocolate. Você vai ter bactérias de chocolate no teu intestino, super chocolates, que se desenvolveram através da quantidade de chocolate que você coloca no teu intestino todos os dias. Eu nunca como chocolate. A hora que eu comer um chocolate, eu vou ter uma reação diferente da sua. É mais ou menos isso, né? Então, para a maioria das espécies, se você atende todos os quesitos nutricionais, quando a gente fala de variabilidade, é porque nós humanos, comer uma ração, comer um negócio sempre igual, psicologicamente para nós é ruim. Então, a gente quer variar. E aí, como a gente, entre aspas, come errado mesmo, porque você não tem um balanço, aí é bom que varie de uma vez. Então, a gente tem essa perda intestinal. A gente tem uma biota pobre em função dessas mudanças. Nosso intestino é meio perturbado. Tudo é que todo mundo tem problema de intestino, ou preso ou solto, né? 99% das pessoas que eu escuto, que eu conheço, tem um dos dois, ou preso ou solto. Por quê? Porque fica comendo assim. Se você começa a comer igual, teu intestino vira um relógio, entendeu? Então, essa é a receita do sucesso. E o cachorro, ele quer isso, ele quer uma coisa constante se estiver funcionando para ele, tá certo? Tem ração que não vai bem, tem outra que vai, tá? Achou que deu certo? Achou. Fica naquela e fica na sua. Procura não mudar, tá? O espinafre ajuda como na coceira? Em que tipo de coceira? Ó, para que eu fui falar do espinafre? Não, realmente, ele tem um efeito interessante, anti-inflamatório, tá? A quantidade não é muita, ela precisa estar dentro de um balanço, não adianta você socar o espinafre lá na comida dele assim, à torta e direito, que não vai adiantar. Né? Se é uma dieta, por exemplo, com certos valores proteicos, etc., ver onde é que está o problema, tá? Mas numa dieta bem balanceadinha, né? E considerando outras coisas, a gente usa, por exemplo, beta-glucano como anti-inflamatório também, a Gabi vai falar um pouco disso, dos nutracêuticos, né? Você sabendo realmente se ele animal, ele é mais reativo à alimentação ou a outras coisas, vocês estão vendo isso na clínica, muitas vezes um acro faz mais estrago do que qualquer alimento, tá? Identificar direitinho, mas ele ajuda bastante. E aí depois você pode falar comigo no particular aí, eu te dou mais detalhes aí, mas ele funciona bem, sim. Sobre os efeitos dos compostos de Maillard presentes na ração estudada, que... Ah, não, isso a gente já falou, a La Viva já vê essa pergunta, eu já respondi. Espera só um pouquinho. Aqui. Nádia Gentil. Quantos anos o gato é considerado adulto e idoso? Olha, eu não sou a melhor pessoa para responder isso, tá? Existem aí... E tem novos estudos sobre cães e gatos com relação a essa idade. O que eu posso afirmar com convicção para você é o seguinte.
tanto para cão quanto para gato, é que assim... Alô? A partir de uma certa idade, tá? Vamos pegar, por exemplo, aqui, 10 anos, tá? Do nosso tempo aqui. O envelhecimento é mais lento. Então, é assim, o animal, ele fica adulto rapidinho, tá? 2, 3 anos, já está adulto. Ele chega numa idade adulta, vamos dizer assim, um exemplo, vai. Vamos dizer que o que seria equivalente, aí, por exemplo, a 40, 40 e poucos anos da nossa idade, tanto o cachorro quanto o gato, eles chegam nessa idade meio rápido. Porém, os novos estudos mostram que dali para frente a coisa é mais lenta, graças a Deus. Então, esse envelhecimento, ele é mais lento, tá? Tanto para o cão quanto para o gato, tá? Mas, normalmente, e conforme eu expliquei, com essa descoberta, todos os manejos e tratamentos também, e principalmente as dietas, elas estão já considerando fases do sênior. Fase 1, fase 2, fase 3, tá? Mas, em via de regra, normalmente... 8 anos, 9 anos, a gente já começa a considerar um animal com mais cuidados aí, tá? Tem diferença, raças grandes, raças pequenas. Ó, a taurina você vai encontrar, você encontra nas carnes, você encontra nos ovos, nos produtos de origem animal, no leite também, mas o leite já é mais complicado da gente usar, tá bom? Mas normalmente a gente, além disso, a gente vai suplementar, tá? Mesmo que a dieta dê o atendimento da taurina, quando você faz a alimentação natural, a gente vai e acaba usando vísceras também, tem bastante, tá, pessoal? Eu acabei não falando, mas a proporção vísceras e carnes, ela tem uma regrinha aí, na proporção para cães e gatos, e um pouco diferente, tá? É que eu não quis entrar muito na alimentação natural. Jane da Silva da Souza, da Souza, duas vezes Souza. Professor, doente renal crônico pode comer dieta de peixe à vontade, com arroz e qualquer tipo? Opa, boa pergunta. O peixe, ele é muito rico em fósforo, mas lembre-se do que eu expliquei. O fósforo do alimento, ele tem uma assimilação mais lenta, mais gradual, quando comparado ao fósforo inorgânico. Se você coloca arroz e peixe e ele também come ração, tipo, você está pondo uma comidinha a mais para ele, tem que tomar cuidado, porque você já tem o fósforo inorgânico da ração, mesmo sendo uma ração renal, tá? Se não for renal, é mais complicadinho ainda. Então, como eu falei, precisa calcular direitinho, precisa ver, pode usar, não tem problema, apesar de ser uma fonte proteica, aqui tem mais fósforo, se eu pudesse escolher uma outra e o gato comer, mas o gato rejeita muito, principalmente o renal, ele rejeita demais. Então, se é o peixe que ele está comendo, tem que seguir com o peixe, tá? Mas é uma questão de modular, né? A pergunta é muito boa, porque o gato, conforme vocês viram na palestra, ele precisa de mais proteína, ele precisa de fontes proteicas de origem animal e assim por vai, mas ele também está com um problema renal. Então, é preciso calcular isso com muita calma, lembrando sempre que o fósforo inorgânico é o maior vilão de todos, tá bom? Então, fiquem atentos com relação a isso, e não se esqueçam que o rim do gato é diferente do cachorro, fala com os professores de anatomia de novo, lembre dessa aula, e o gato, embora de cada 3 gatos, um vai ter, ou já teve problema renal, infelizmente, muito mais que os cães, eles suportam as injúrias renais muito melhor que os cães, tá? Essa eu já respondi, da Nicole. É, a gente se deu uma perdidinha aqui, peraí que a gente tá achando, não tem, tá? Não importância, quando foi igual eu memorizei aqui. Eu sei. Olha o Valdir Azevedo dos Santos, que pergunta joia. Dar pé de frango para cães ajuda na prevenção de displasia? Cara, ajuda! Gostou da resposta? Agora, o quanto você vai dar e como é que você vai harmonizar isso na dieta, teria que dar uma formulada, viu? Mas ele,
Ele, como é que é o nome do produto agora, que eu não vou lembrar de cor, vou ficar devendo. Existe um produto sintético extraído, né, de vísceras e dos tecidos aí, do frango mesmo, fugiu o nome, do próprio pé do frango, e custa bem caro, inclusive, e o pessoal da ortopedia tem prescrito, tem dado bons resultados, né? Então, ele funciona, tá? Ele funciona, mas eu não sei a quantidade, se seria suficiente, se for como preventivo, e for uma como você está colocando, prevenção, ela é uma ideia interessante. Agora, precisa formular. Não adianta você pegar uns pés de frango assim na galega e dar para o bicho, que não vai dar certo. Tem que dar uma... Eu tenho dietas de frango, um pé de frango aqui. Eu tenho clientes que usam. O gato precisa comer comida úmida além da seca? Olha, não é que ele precisa. Ele prefere, o metabolismo dele, a fisiologia dele dá uma certa preferência, sim. Mas o gato, como diz um amigo meu, não é de Deus. O bicho é estratosférico, né? Então, ele é enjoadinho para comer, tá? Ele rejeita muitos alimentos. Fazer dieta para gato é um desafio, tá? Eles são bem, bem enjoadinhos. Eu até inventei um patê mágico aqui com vísceras e carnes aí, usando gelatina, né? E fui buscar ajuda até com um professor de gastronomia para fazer essa gelatina do gato, e acabou dando certo. É, então, assim, é muito relativo isso. Eles bebem pouca água mesmo. Eles são animais que fazem uma baixa ingestão de água. E a pergunta é muito boa, porque na natureza, em vida livre, eles bebem água e comem ao mesmo tempo. E quando eles pegam uma presa, eles estão comendo ali, eles estão se alimentando e ingerindo muita água, né, em função da presa mesmo, né? Então, eles têm essa informação cognitiva, é um desafio grande. Eu recomendo, sim. Eu recomendo. Para gato, para cachorro, dá para fazer. Só que você tem que calcular certinho para não engordar o bicho, mas funciona e é muito legal. E a gente tem produtos maravilhosos hoje, tá? Não é muito barato, mas é excelente. Doutor Aldo, essas foram as perguntas. Só gostaria de lembrar o pessoal que, para receberem o certificado, precisa ter feito a inscrição no Simpla e ter assinado a lista de presença. Nós vamos deixar mais 10 minutos ainda após o término da palestra a lista aberta para vocês colocarem os nomes, tá bom? O certificado será emitido e enviado pelo e-mail de vocês no Simpla dentro de 7 dias úteis. Então, peço que vocês esperem esses 7 dias. Caso vocês não tenham recebido o certificado no prazo de 7 dias úteis, podem entrar em contato com a gente por e-mail ou pelo direct, que a gente vai ver o porquê que vocês não receberam. E eu já queria convidar vocês para a nossa próxima palestra, que será dia 8 de abril, às 17h30, com a doutora Gabriela Real, que será sobre nutracêuticos e fitoterápicos como complemento ao manejo nutricional de pequenos animais. Nós vamos abrir as inscrições amanhã, ao meio-dia, no nosso Instagram, então fiquem ligados. E, novamente, todas as nossas palestras, elas são salvas aqui no nosso canal do YouTube, então se você perdeu alguma ou quer rever de novo, quer anotar algum slide que vocês perderam, pode entrar no nosso canal, que as palestras vão estar salvas. E, doutor Aldo, novamente, em nome de todo o nome da equipe GEPFMU, eu gostaria de agradecer ao senhor, tá? Foi uma excelente palestra. E o GEPA tem portas abertas para você sempre. Eu agradeço de coração, Paulinha, todo mundo da organização, os professores, que eu tenho um carinho muito grande para a faculdade, muito mesmo. Não percam a palestra da Gabi. A Gabi é fera, gente. Vocês vão... Olha, ela vai dar um show. Não percam essa aula da Gabi, tá? Um abração para ela, que é minha grande amiga, uma das grandes nutricionistas do Brasil, tá bom? E foi um prazer, tá bom? A gente está sempre à disposição aqui. Obrigada, pessoal. Tenham uma boa noite e até a próxima palestra. Tchau, tchau. Tchau.